Olá! Prezados companheiros, olá, prezadas companheiras, queridos amigos e amigas que estão conosco aí, né, acompanhando ao vivo o canal da Resistência. Sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas. Olha, sou muito cético com relação a esse time do governo Bolsonaro. Não vou mentir para vocês. Não vou mentir para vocês. Eu achei que o general ia amarelar. Eu achei que ele ia amarelar, gente. Ah! Pimenta tá surpreso que o general amarelou? Não, não tô. Não tô. Ah, general, vai ter medo, tem na CPI, tem medo, tem medo, tem medo. Tem medo e amarelou. É isso, né? Não adianta tomar cloroquina, ivermectina, Anitta, não adianta. Para essa doença que ele tem, não tem remédio que cure. Covardite aguda. Covardite aguda. Cagonice aguda. Cagonice aguda. Isso aí não tem. Não, não adianta tomar ivermectina. Não adianta tomar cloroquina. Né? Não adianta. Não adianta, gente. Eu não queria falar isso. Eu não queria falar isso. Mas o homem fraquejou, capricho, fraquejou, né? Agora, a Débora matou a charada. Agora, como é que para ir no shopping sem máscara? Aí ele é baixão, olha aí, ó. Para ir no shopping sem máscara, ele tá bem bom, ó. Aí ele tá machão. Aí ele tá corajoso. Todo mundo de máscara, ele passando no shopping lá em Manaus, fazendo questão de mostrar para todo mundo que ele não precisa usar máscara, que ele anda do jeito que ele quiser, que ele não precisa respeitar ninguém, que ele é general, que ele dá tapa na mesa, que ele grita. Que ele faz isso, que ele faz acontece. Mas, tá aí, né, gente? Tá aí. O homem fraquejou. E tentaram, né, gente? Tentaram achar um jeito. Tentar achar um jeito. Diz que tem suspeita de Covid. Ela não fez o teste. Tem uma suspeita de Covid, mas não fez o teste. E teve contato com duas pessoas. Na realidade, eles chegaram lá com o seguinte papo. Olha, o Pazuello, ele tá bem, tá bem. Não tem sintoma, não tem nada. Mas tem duas pessoas da equipe dele que estão com suspeita de Covid. Então, a gente veio aqui pedir para vocês para ele fazer o depoimento amanhã virtual. Esse era o Miguel. Esse era o plano. O general está com suspeita de Covid. Então, nós vamos aqui requerer que o general possa amanhã prestar seu depoimento virtual,
para ele não precisar comparecer aqui. Né? Esse era o plano, gente. Esse era o plano. Eles acharam que iam chegar lá e dar um migué e todo mundo. Olha, o general Pazuello, general. Tem duas pessoas da equipe dele que tiveram contato com alguém contaminado. Então, general, em respeito a vocês, senadores, o general decidiu que amanhã ele vai fazer o depoimento dele sem vir aqui. Ele vai fazer de casa, cheio de milico na volta para soprar as respostas, e ele não vai comparecer. Não deu certo. Não colou a estratégia. Não colou a estratégia. O presidente está bom, então. Então vem dia 19. Não, mas por que vem dia 19? Ele quer depor amanhã. Mas ele não quer vir aqui. Mas não quer vir aqui por quê? Ah, não, mas é em respeito a vocês. Mas ele fez teste? Não, não fez teste. Ele vai fazer teste? Não, não vai fazer teste. Mas ele não pode vir aqui amanhã porque é muito perigoso. Vai vir dia 19. Vai ter que vir dia 19. Então é o seguinte, gente. Não deu certo o plano. O cara... Eles fizeram... Martini, eles fizeram uma... Um teste. Um test drive. Botaram o test drive. Botaram o cara lá numa sala do palácio para fazer um teste. No teste, o cara não passou. O cara não passou no teste no palácio. Fazendo... Os amigos fazendo pergunta. Os amigos fazendo pergunta. O general não conseguiu responder. Tremia, suava. Tremia, suava. Parecia que ia morrer. Imagina se tivesse que ir numa guerra, hein? Imagina um homem desses em combate. Imagina um homem desses em combate, gente. Imagina o Sargento Garcia, general, comandando uma tropa no combate. Morria do coração. Infartava. Então, eu só sei que é o seguinte, gente. A chapa esquentou, gente. A chapa esquentou. E não deu certo, porque simplesmente adiaram para o dia 19. Fernando está dizendo, melhor saída para o Pazuello é delação. Faz delação, Pazuello. Tem que fazer delação. Ele não é machão, gente. Ele não é machão, bate na mesa. Corajoso com a tropa. Acostumado a judiar dos soldados, dos recrutas. Não estava todo sem máscara lá no... Andava sem máscara no shopping. Amarelou. Mas amarelou de verdade. Tá? Amarelou mesmo. Né? O que ele teve? Disenteria. Ele acha que ele está com Covid. Por quê? Diarreia. Diarreia muito forte. Disenteria. Alguém disse para ele que diarreia é sintoma de Covid. Então, o Pazuello chegou à conclusão que ele está com Covid, porque faz muitos dias que... Os dois sintomas que ele tem. Ele não consegue dormir e diarreia muito forte. Uma diarreia muito intensa. Falta de sono.
e diarreia, concluiu que está com Covid. Se diarreia e falta de sono é Covid, então eles estão tudo com Covid, gente. Eles estão tudo com Covid. Aliás, gente, eu já falei aqui. Ele se sentiu mal. Ele se sentiu mal. Ele teve um mal súbito. Certo? De tanto comer. Vai ver que foi de tanto comer leite condensado. Você que tá, passou mal de tanto comer passou mal de tanto comer leite condensado? Pode ser. Pode ser. Quem ainda não curtiu, vamos curtir. Quem não compartilhou, vamos compartilhar. Você está aqui na Rede da Resistência. Nós estamos comentando aqui, né, o ministro Pazuello não vai comparecer o depoimento amanhã. Não vai comparecer o depoimento amanhã. Parece, gente, que o mal súbito que ele teve é um pouco semelhante ao que aconteceu com Carlos Bolsonaro, não, com Flávio Bolsonaro. Flávio Bolsonaro, quando foi candidato a prefeito do Rio de Janeiro, ele foi participar de um debate. Vamos ver se eu acho aquela imagem. Fui participar de um debate com a Jandira. E aí, rapaz, o cara... O cara desmaiou. Né? No debate. Ele estava ali, né? Estava ali no debate com a... Isso eu acho aqui. Ai, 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 ai. Eu vou tentar colocar aqui para vocês, gente. Eu vou tentar aqui colocar para vocês essa imagem. Vou tentar colocar aqui para vocês essa imagem. Essa imagem aqui é muito boa, gente. Essa imagem aqui é muito boa, né? Esse foi o famoso episódio. Esse foi o primeiro famoso episódio quando né? Só um momento. Eu falar, só um momento, pessoal. Okay. Então foi esse aí o famoso. Esse é o famoso episódio quando o Flávio, não é o Carlos, é o Flávio. Né? Esse aí é o famoso episódio que a gente fala sempre. E parece que que é o que aconteceu hoje que é a mesma coisa que aconteceu hoje com o Pazuello. Né? O cara estava ali no debate. O cara estava ali no debate e foi o que aconteceu, né?
Vamos ver de novo, gente. Vamos ver de novo. Vamos ver de novo a imagem. Eu nunca tinha visto um negócio desse. Eu nunca tinha visto um negócio desse. Eu nunca tinha visto esse negócio aí, né? Então, esse é o famoso episódio, né? Quando ele passou mal no debate com a Jandira. Vamos ver se tem. Tem outro também. Vamos ver o outro, gente. Vamos ver o outro. Vamos ver o outro. É isso aí, gente. É isso aí. É isso aí. É isso aí. É isso aí que eu tava comentando com vocês, né? Então, o que consta é que o Pazuello teve o que aconteceu com o Pazuello acabou sendo a mesma coisa que aconteceu com, né, que aconteceu com, né, aconteceu com, né. Ah, estava sem áudio. Vamos ver se eu consigo fazer de novo. Vou tentar fazer de novo. Deixa eu só tentar achar isso aqui de novo, pessoal. Só um momento. Tentar achar aqui de novo, vamos ver então. Ladrão, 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 ladrão. Ladrãozinho! Ladrão! É isso aí, gente. É isso. É isso aí. É isso aí. Então, o Pazuello amarelou e não vai comparecer amanhã, né? O Pazuello amarelou e não vai Não, imagina, gente, se o Pazuello, imagina se o Pazuello tivesse que ir para a guerra. Imagina o Pazuello no campo de batalha.
Imagina o Pazuello comandando uma tropa em campo aberto, num combate. Imagina se o Brasil dependesse do Pazuello para garantir a nossa vitória num combate. Eu fico imaginando, gente. Eu fico imaginando o que ia acontecer. Ia ter que defraudar. Ia ter que defraudar. Né? Ia ser o primeiro general defrauda no combate. Aliás, eu acho que para o dia 19, eu vou olhar, eu acho que no dia 19 eles vão ter que providenciar. Né? Vão ter que providenciar. Porque o Mandetta hoje, gente, olha só. Vocês viram o depoimento do Mandetta hoje? Eu vou dizer para vocês, na boa, não é querer ser crítico, não é querer ser... Eu já participei, né? Já participei de muita CPI, né? E digo uma coisa para vocês. Mandetta, na minha opinião, o pessoal levou de compadre. Eu não vi todo o tempo. Não sei se vocês chegaram a assistir. Né? Agora, eu não vi. Perguntaram para ele sobre o golpe, gente. Perguntaram para ele por que ele acabou com o programa Mais Médicos. Perguntaram para o Mandetta. Por que ele acabou com o programa Mais Médicos? Perguntaram para o Mandetta por que ele expulsou do Brasil os médicos cubanos? Perguntaram Wallace, para o Mandetta, por que, que ele sempre foi contra o SUS? Perguntaram ou não? Eu já fui de CPI, gente. Eu já fui de muita CPI. Se eu tivesse naquela CPI lá, eu não ia levar o cara para compadre na Arajuca. Se eu tô naquela CPI lá, eu não levava o cara para compadre. Não levava. Eu não ia levar o cara para compadre, eu não concordo. Não concordo com esse negócio de chegar lá para fazer perguntinha mole. Né? Porque o problema é o seguinte, gente. Se ele fosse um cara do bem, ele não tinha ido para o governo do Bolsonaro. Ou vocês acham que um cara correto, vocês acham que um cara honesto, vocês acham que um cara que defende a democracia, um cara que defende a saúde pública, teria sido ministro do Bolsonaro? Ah, mas ele saiu do governo. Não podia nem ter entrado. Então, não, para cima de mim, não. Esse papinho, mas que o Mandetta saiu do governo. Saiu do governo porque entrou. Não podia ter entrado. A partir do momento que entrou,
Botou a digital no governo da morte. Quando sentiu que o barco estava afundando, tentou saltar fora. Mas ajudou a botar o Bolsonaro lá. Ajudou a botar o Bolsonaro lá. Está lá. Está lá no dia do golpe contra a Dilma, bem faceiro, votando lá contra a Dilma. Está lá votando na PEC para tirar dinheiro do SUS. Agora, mas o Mandetta, se fosse gente boa, não tinha entrado no governo, que nem o Sérgio Moro. Ah, mas o Mandetta saiu porque entrou. O problema não é ter saído, o problema é ter entrado. Então, se eu estou naquela CPI lá, gente, se eu estou naquela CPI lá, vocês vão me desculpar. Mas eu não ia estar lá para jogar de compadre do Mandetta. Eu não ia estar lá para jogar de compadre do Mandetta. Não. Eu não. Eu não ia estar lá para jogar de compadre do Mandetta. Então, gente, eu digo uma coisa para vocês. Eu achei, na minha opinião, um negócio meio de compadre. Né? Minha opinião. Mas também não quero ser aqui o dono da verdade, não quero estar criticando ninguém. Né? Não vou estar aqui eu querendo ser o dono da verdade. Não sou o dono da verdade. Vamos aproveitar o que ele disse. Vamos tentar aproveitar o que ele disse. Forte abraço, estou na sessão, tem muita coisa. Quem não deu like, vamos dar o like. Quem não deu like, vamos dar o like. Quem não curtiu, vamos curtir. Quem ainda não deu like, quem ainda não curtiu, quem não mandou superchat, manda um superchat aí, gente. Vamos mandar um superchat. Vamos fortalecer a rede da resistência. Né? Vamos me dizer a cidade onde vocês estão acompanhando. Um abraço. Achei meio mole o negócio.